Is everybody in the groove? Well, stick around. We're just warming up, baby. Que anda de skate, que hoje, mano, hoje é um divisor de águas, assim, da minha vida. Não é sobre skate esse vídeo não é sobre skate. Eu só vim aqui porque eu tava afim de fazer um negócio que ia me relaxar, eu ia poder, pô, me exercitar hoje, eu tô animado, tem muita coisa pra acontecer. Eu tenho que, sei lá, contar muita coisa pra vocês que, sei lá, meio que começou a acontecer, sabe? Eu tenho que expor algumas coisas sobre mim que eu... Sei lá, acho que eu tava com um pouco de vergonha de falar. Tava me sentindo um pouco fraco pra, sei lá, confessar isso. Mas hoje também eu vou falar um pouco. Mas hoje também eu vou contar pra vocês sobre o maior projeto, sobre a coisa mais próxima de ser impossível que eu já decidi fazer na minha vida. Então, hoje promete, hoje vai ser um dia legal. Faz um tempo que eu defini que a próxima grande meta aqui pro canal era a gente bater 100 mil inscritos, né? E aí, cara, nesse meio tempo surgiram algumas outras coisas, como por exemplo, uma meia meta nesse meio tempo, que é que a partir do momento que o canal bater 50 mil inscritos, eu vou parar qualquer outra coisa que eu estiver fazendo na minha vida, qualquer outro trabalho, qualquer outro freelance, eu vou focar só no canal e nas redes sociais do canal. Então assim, eu nem sei realmente se dá pra viver só com o dinheiro que eu vou fazer com 50 mil inscritos, mas não importa, entendeu? Eu vou dar um jeito, nem que eu tenha que, sei lá, vender minhas coisas, mas a partir do momento que bater 50 mil inscritos, não tem mais nada, só tem canal. Além disso, eu também já defini coisas que a gente vai fazer quando bater 100 mil inscritos. Vão ter 3 vídeos, mais 2 vão ser vídeos e um vai ser uma experiência que vai envolver muita gente que tá assistindo esse vídeo agora. Primeiro vai ser, eu vou fazer um vídeo saltando de paraquedas. É uma coisa que eu sempre quis, mas tive muito medo. Sempre fiquei falando assim, ah, um dia eu faço, um dia eu pretendo fazer, mas nunca foi uma coisa real. Agora a gente vai fazer. Quando bater 100 mil inscritos, parte da comemoração vai ser um salto de paraquedas, que eu tô animadíssimo pra fazer, mesmo me dando meio que um frio na barriga. Só que ainda não é a coisa que me assusta mais. A coisa que mais me assusta é a segunda coisa que eu planejei, que é saltar de bungee jump. Eu sempre tive muito medo dessas coisas de pular do alto, de saltar, de fazer essas coisas, mas eu decidi que é um medo que eu vou superar. Quando bater 100 mil inscritos, eu vou fazer. Eu nem sei onde é que tem, como é que faz, nem sei se ainda pode, acho que pode, fazer salto de bungee jump. Mas, mano, é uma das coisas que eu pensei e falei, eu vou superar esse medo quando a gente bater 100 mil inscritos. E a terceira coisa que vai acontecer quando a gente bater 100 mil inscritos, que ainda não é o principal desse vídeo. É, entendi isso. Isso aqui é só a primeira parte. Esse vídeo tem 3 partes. 3 coisas que eu tô pensando há dias. Alguma delas eu tô planejando há mais tempo do que isso. Mas vamos lá, a terceira coisa vai ser, quando a gente bater 100 mil inscritos, eu quero fazer uma festa aqui em São Paulo pra gente comemorar 100 mil inscritos. Vai ser uma festa maluca, vai ser uma festa assim. Eu já tenho inclusive alguns artistas que eu conversei e falei, mano, você tem que tocar na minha festa de 100 mil inscritos. E todos que eu falaram assim, beleza, se você conseguir, se você bater 100 mil inscritos, eu toco na sua festa. Então, mano, a gente vai fazer essa festa e todo mundo que for membro do canal ali no nível médio, há pelo menos 3 meses, vai ter um nome na lista. É só vir e comemorar com a gente. Vai ser isso. Essa é a primeira parte desse vídeo, que eu tava muito animado pra falar, porque a gente começou a planejar isso e vai acontecer, entendeu? A gente vai bater 100 mil inscritos, tem muita coisa pra acontecer. Eu tô muito animado pra isso, cara. Eu tô tipo, meu rosto tá tremendo, mas não é tremendo de medo ou de frio. Eu tô tremendo, tipo, de ansiedade de fazer isso, sabe? De animação. Isso vai ser muito legal. Mas isso é só a primeira parte desse vídeo. Calma aí que ainda tem a 2 e a 3, que é um negócio que, tipo, vocês não fazem ideia. Nem eu fazia ideia de que eu ia fazer isso ainda. Então, vamos lá.
Tô indo na padaria aqui porque hoje ali no skate tá sem comida. O pessoal que trabalha na cozinha ali do skate tá de folga hoje. Então hoje ali é só o rolê mesmo. Então, vou aproveitar que eu tô vindo aqui e vou contar pra vocês a segunda parte do vídeo de hoje. Que o vídeo de hoje são só novidades, futuro do canal. Galera, meu plano era gravar ali na padaria, né? Porque eu pensei assim, ah, vou gravar lá que é bem iluminado e tal. Só que aí eu tava lá dentro e aí a hora que eu peguei a câmera, tinha um casal atrás de mim que eu suspeito que eles não queriam muito ser gravados, sabe? E assim, depois percebendo assim a idade das pessoas, o jeito que eles estavam meio sorrateiros assim, foram pro cantinho, meio que se esconderam e tal, eu fiquei pensando assim, será que não presenciei ali um, como é que chama, como é que é o jeito bonito que eles falam? É, um affair? Será, pessoal? Eu voltei aqui pra pista, tô num lugar mais claro aqui pra poder conversar com vocês e poder falar a segunda parte do vídeo, que é: eu decidi que quando o canal bater 100 mil inscritos, eu vou fazer o que o comentário nesse vídeo aqui, nesse vídeo, com mais likes mandar. Então vamos dizer que você vai lá e comenta assim, olha, eu quero que você escale a montanha mais alta do Brasil. E o seu comentário tem o maior número de likes desse vídeo. Sei lá, bata 100 mil likes. Eu vou subir a maior montanha do Brasil. É isso. É sério, eu vou repetir de novo pra vocês entenderem. Eu vou fazer, quando o canal bater 100 mil inscritos, eu vou fazer o que o comentário com mais likes desse vídeo aqui mandar eu fazer. Tá definido? Tamo combinado? Olha, você fica atrás da porta, aí eu abro e você sofre um acidente aí, viu? Toma cuidado. Eu, hein? Eu aqui conversando com um gato surdo. Não bastava ser um gato e provavelmente não entender, eu tô falando com um gato que é surdo. Então ele não só não entende, mas como ele não ouve. Ah, deixa eu sentar aqui pra conversar com vocês a parte desse vídeo que é um pouco mais séria. Que é a terceira parte. Que na verdade nem é a parte mais séria, mas acho que é a parte mais importante, talvez. Parte onde eu tenho algumas coisas que eu quero falar com vocês de forma mais centrada, vamos dizer assim. Né, Rogério? Eu fiquei me perguntando muito nos últimos dias, tempos, o que que é impossível, o que que é impossível de ser feito, o que que é impossível de ser alcançado, e eu vou explicar pra vocês por quê. Deixa eu pensar como é que eu começo a falar isso, por onde que eu começo. Eu sempre fui uma pessoa que tentou evitar vícios, tentou evitar hábitos ruins, sabe? Eu bebo, mas eu tento manter sempre com uma frequência muito distante, então eu não bebo dias seguidos, eu não bebo nem semanas seguidas. Às vezes eu passo, sei lá, um mês, dois meses sem beber nada. Eu bebo um dia, é mais uma... É socialmente, bem socialmente mesmo. Eu tenho até uma regra de não beber sozinho. Eu só bebo se eu tiver algum, sei lá, uma festa, alguma coisa. Se fizer sentido, sabe, com o ambiente. Também nunca tive problema com drogas e tal. E também tentei muito evitar o hábito de fumar. Eu muitas vezes recorri a isso em momentos de ansiedade muito forte, porque eu sentia que, de alguma forma, me acalmava. Sei lá, nos últimos anos eu tive, acho que 2 maços, que eu nunca terminei eles. Era sempre, sei lá, eles estavam comigo e alguém queria e eu só, tipo, aproveitava meio que a desculpa pra, tipo, ah, toma, leva, fica pra você. Só que nos últimos meses eu tive, sei lá, vários problemas. E eu percebi que fumar foi se tornando um hábito cada vez mais comum. E mais comum, mais comum. Quando eu percebi, eu tava comprando 2 maços por semana. E, sei lá, acho que ninguém sabe disso. Eu acho que ninguém tem noção disso, porque eu comecei a sentir vergonha disso, sabe? Porque não era uma coisa que eu tava fazendo porque eu queria. Era uma coisa que eu tava recorrendo por uma dificuldade que eu tava tendo, sabe? E por que eu tava falando sobre coisas impossíveis? Mês passado eu tinha determinado que eu não ia fumar mais. E, sei lá, eu tentei todas as semanas e não consegui. Sempre acontecia alguma coisa, tinha um momento onde, sei lá, eu não aguentava. Seja um momento de crise de ansiedade ou alguma outra coisa, eu acabava cedendo e comprava o maço. Ou pedia um pra alguém, sempre, sabe, tava fumando de alguma forma. E hoje completa a primeira semana que eu consegui ficar sem fumar. Mesmo tendo um maço, mesmo tendo passado por diversas crises de ansiedade esse final de semana, mesmo tendo trocentos problemas, faz uma semana agora.
E eu percebi que não era mais impossível, sabe? Eu percebi que não era impossível. E aí, nos últimos dias, eu fiquei pensando muito sobre o que eu achava que era impossível, o que eu achava que eu não conseguiria fazer, porque eu tava com essa vontade, eu tava com uma vontade de fazer alguma coisa que até eu mesmo, olhando a primeira vez assim, eu pensava, não, pô, isso aqui é impossível. E no meio de um monte de problemas que eu tive nos últimos dias, eu tava pensando sobre pessoas que eu admiro, coisas que eu olhei e fiquei, caramba, que legal isso que essa pessoa fez, sabe? E eu tava lembrando de quando o Whindersson explicou, acho que em algum podcast, por que ele lutou contra o Popó, né? Ele falou assim, ah, eu lutei contra ele porque eu queria achar uma coisa que fosse muito difícil de eu fazer, sabe? Eu tinha que fazer na garra, eu tinha que fazer, tinha que ser uma coisa minha, sabe? Eu fiquei assim, pensando, sabe, e se eu lutasse contra o Whindersson? E a primeira coisa que eu pensei foi, mano, isso é impossível, isso é uma loucura, isso é impossível. E quando eu tava já, sei lá, indo pra outra ideia, meio que meu cérebro lembrou que eu tava procurando uma ideia impossível. Que eu tava procurando algo que fosse difícil até pra eu mesmo acreditar que eu ia fazer aquilo. E aí eu decidi que eu vou começar a treinar pra lutar contra o Whindersson. Eu sei que, sei lá, você deve estar vendo esse vídeo na sua casa agora e pensando, mano, Foster endoidou de vez, Foster, sei lá, perdeu, entendeu? Tá maluco, não tem mais o que a gente fazer. E tudo bem, talvez você esteja pensando isso agora, talvez você acredite quando você vê daqui a um mês que eu ainda tô treinando pra isso. Talvez daqui a 2 meses, quando você vê que eu ainda tô treinando pra isso. Coincidentemente, semana passada eu me inscrevi numa turma de boxe porque eu acho legal e eu falei assim, pô, vou fazer boxe. E aí quando surgiu essa ideia, eu fiquei pensando assim, pô, parece que tava predestinado pra isso acontecer, porque mesmo sem pensar nisso, eu já tinha agendado boxe lá na academia que eu treino. Foi como se na hora que eu tivesse tido essa ideia, eu tivesse encontrado um dos propósitos que eu tenho na vida. Não sei explicar. Eu não quero fazer isso, tipo, ah, eu vou arrebentar ele, eu vou acabar com ele, eu vou enterrar ele. Não é nada disso. Mas eu admiro muito o que ele fez, eu admiro muito a força de vontade dele de lutar contra o maior que tem no boxe. E eu quero lutar contra o maior que tem no YouTube. Basicamente é isso, eu quero desafiar o Whindersson. Eu sei que agora, pô, se eu fosse desafiar ele agora, eu ia, sei lá, eu acho que ia durar menos que o Bambam. Mas eu sei que, sei lá, daqui a um ano eu consigo. Daqui a, não sei, 6 meses, será que eu consigo? Não sei. Eu sei que a gente vai trabalhar aqui no canal pra que esse desafio aconteça. Eu sei que daqui a 20 minutos começa a minha aula de boxe. E eu vou começar meu treinamento hoje. Então, eu acho que esse primeiro vídeo não vai chegar, mas se esse vídeo chegou em você, Whindersson, eu tô te desafiando pra uma luta. Agora eu tô tremendo, eu tô rindo de nervoso, mas eu vou fazer isso. Eu vou treinar todos os dias que tiver disponível, porque eu não tenho um treinador pra mim. Eu não tenho nem suplemento, não tenho personal, não tenho uma, sei lá, uma equipe de boxe, sei lá, como é que chama? O lugar que treina boxe, eu não sei, eu não tenho nada disso. Mas eu tenho vontade pra caramba, cara. Todo mundo que me conhece, todo mundo que acompanha aqui o canal sabe que, mano, a gente já fez tanta coisa na base da vontade, na base vai dar o jeito e tenta e consegue. Mano, a gente vai conseguir isso também. Eu vou lutar por isso literalmente e figurativamente. Eu vou treinar como se minha vida dependesse disso, porque agora depende. A partir do momento que eu tive essa ideia, eu falei, cara, parece que tudo que eu fiz até agora foi pra chegar até aqui. E não sei o que vai acontecer, não sei se, sei lá, se vocês vão gostar disso, se alguém vai gostar disso, se alguém vai querer entrar nessa, se alguma marca vai falar assim, ah, nossa, vamos patrocinar esse moleque aqui que decidiu desafiar o Whindersson, né, que lutou contra o Popó, nada demais, ele só lutou contra um dos top boxeadores do mundo. O que que eu tenho na cabeça, velho? Mas sei lá, eu tô falando isso e eu tô sentindo aqui, assim, ó. Sabe quando você sente que você tá fazendo algo que você tem que fazer? Tô sentindo aqui, assim, ó. Eu não tive nem tempo de fazer muito suspense com relação a isso, falar muito com relação a isso, porque meio que essa ideia me acertou. Eu quero fazer isso de uma forma muito justa, sabe? Muito sincera, muito direta. É um cara que eu, porra, admiro pra caralho. Conheci ele em poucas oportunidades, assim, acho que ele não faz ideia de quem eu sou. A gente deve ter trocado, sei lá, 10 palavras, né, na história. Também com ele
acho que 2 ou 3 vezes. Mas é um cara que eu admiro muito pelas coisas que eu vi, sabe? Em relação ao que fazer com o dinheiro que se recebe, sabe? Por exemplo, ele abriu um negócio de robótica lá na cidade dele e faz, sei lá, produtos de acessibilidade que em outra realidade provavelmente não seria feito lá e várias coisas assim. Esse tipo de coisa, sei lá, me inspira muito. Quando eu entendi o porquê que ele decidiu lutar, eu fiquei muito impressionado, assim. E aí, quando eu tava pensando sobre a impossibilidade das coisas, sobre coisas impossíveis, e eu tava com aquela sensação de ter feito algo que uma semana antes eu tinha considerado impossível. Eu falei, eu tô preso nisso aqui pra sempre agora. Mano, é sério, minha... Ah, eu acho que não posso mostrar maço aqui, né? Acho que o YouTube provavelmente ia, sei lá, bloquear esse vídeo, não sei. Eu ia... Se você estiver vendo esse vídeo no dia que lançou, vai no meu Instagram e olha os stories. Eu vou mostrar que eu destruí todo o resto do maço que eu tinha aqui. Se você não tá acompanhando de tudo que eu falei aqui, vamos lá. 3 partes. Quando o canal bater 100k de inscritos, 100 mil inscritos, eu vou fazer uma comemoração de 3 partes. Primeiro, eu vou pular de paraquedas, vou pular de bungee jump, vou fazer uma festa onde todos os membros do canal, do nível meu mano, que é o nível médio ali, vão estar com o nome na lista. É só vir pra festa e comemorar com a gente. Eu já tô pensando muitas coisas como é que vai ser e vai ser muito legal. Vão tocar artistas muito fodas lá e vai ser sensacional. Vai ser o momento da gente comemorar mesmo. A segunda parte é que quando esse canal bater 100k, meu próximo desafio, o próximo objetivo, além da parte 3, vai ser fazer o que o comentário com mais likes nesse vídeo pedir. Então, comenta aí o que, que você quer que seja meu próximo desafio. Comenta, dá like nos comentários que você também gostar. Porque quando esse canal bater 100k, eu vou fazer, ou se não for um negócio fácil de fazer, se não for um negócio que eu consigo fazer imediatamente, eu vou me preparar pra fazer o que o comentário com mais likes pedir. E a terceira parte é que começando em 12 minutos, eu começo a me preparar pra desafiar e lutar contra o Whindersson Nunes. É literalmente isso. Agora vamos lá que eu tenho que treinar, senão não adianta só desafiar, né? A gente tem que desafiar e tem que realmente lutar, Rogério. Sabia disso? Vamos fazer diferente. Se você assistiu o vídeo até aqui, comenta o que você quiser aqui nesse vídeo. Comenta o que você quiser. O que você achou sobre isso? Qual a sua opinião sobre isso? Comenta o que você quiser, sabe? Eu quero saber a sua opinião, quero conversar com você sobre isso. Acho que vai ser legal. Ah, e também, sei lá, manda mensagem pro Whindersson, marca o Whindersson, faz um tweet, marca o Whindersson, faz um stories, marca o Whindersson assistindo esse vídeo. Vamos começar esse movimento de fazer isso chegar nele. Não esquece que se você assistiu até aqui, provavelmente você vai voltar e volta pra gente continuar esse projeto junto. Então já se inscreve aqui no canal e deixa seu like pra você não perder nada que vem por aí. Assim o YouTube vai continuar te recomendando os vídeos porque ele vai entender que você tá gostando dos vlogs. Entendeu? E é isso. A gente se vê no próximo vídeo que acontece aqui no nosso canal a qualquer momento. Valeu, falou, fui! Gente, geralmente essa parte do vídeo funciona assim. Eu mostro, um spoiler de um próximo vídeo, um produto que chegou e eu tô pra gravar sobre ele e tal. Mas dessa vez eu quero fazer diferente. Esse aqui é literalmente o começo do próximo vídeo. E olha só o que eu tô fazendo aqui. Eu acabei de comprar o meu kit de boxe, se liga. Não é nada muito chique, inclusive é bem baratinho. Mas por enquanto isso aqui vai ser minhas luvas, minha bandagem, protetor bucal e a bolsa pra carregar tudo isso. Fui!